Revista Vértice CREA Minas. O prazo para o recebimento de artigos científicos para a próxima edição da revista Vértice Técnica foi ampliado. Os interessados têm agora até o dia 10 de janeiro de 2022 para enviar os textos. A publicação editada pelo CREA Minas contempla temas referentes à engenharia, à agronomia e às geossciências. Cada artigo deve ter no máximo 5 autores, que podem ser profissionais do sistema CONFEA-CREA, adimplentes na data de publicação, profissionais de outras áreas que tenham contribuições relevantes para as áreas de engenharia, agronomia ou geossciências e estudantes, desde que orientados por um profissional do sistema. As regras para a submissão estão disponíveis na aba Publicações do site do CREA Minas. As diretrizes foram divididas nos tópicos Introdução, Ética e Legalidade, Estrutura do Artigo e Layout da Página, Considerações sobre Direitos Autorais e Instruções de Como Enviar a Proposta. Os artigos devem ser enviados para o e-mail vértice@crea-mg.org.br.